Eu estou aqui agora, gente, com a Madalena, nesse bairro que eu acabei de dizer, chamado Bairro do Tatu. E nós estamos aqui andando, e eu acabei descobrindo essa bênção aqui, ó. Uma extensãozinha de sítio, né? Vocês podem observar que é uma extensão de um sítio, porque, ó, tem galinha da Angola, tem uma ali, ó. Olha lá. Tem um pessoal ali mexendo com as cabritas. A Madalena já falou para mim que ela vai querer ter uns animais desses para criar. Eu falei, você vai preparar, porque onde tiver cabrita, não nasce nada. Ela come tudo, destrói tudo. Mas a gente tem que ter mesmo um pedacinho para ter esses animaizinhos, porque o leite da cabra é muito bom. E nutritivo e caro, né? O pessoal tá indo buscar na beira do mato lá, na beira da linha de trem, tá indo buscar comida para eles. Eu só não sei se é viável pegar certos matos, mas o animal também não vai deixar se enganar, né? Eles sabem o que comem, né? Lugar gostoso. De trás da estação. Aqui tá tudo abandonado, né? Lá vem o trem. Eu vou ali agora, que dessa vez eu não vou perder ele, não. Da outra vez eu perdi. Opa, deixa eu só mostrar uma coisa aqui. Uns patinhos aqui. Vou ali pegar o trem. Aquela hora eu perdi ele, né, Madalena? Agora eu não perco mais, né? Eu perdi ele, eu bobiei, ele passou. É mais ou menos assim, pessoal. Antigamente era mais ou menos assim. O pessoal ficava esperando aqui. Ele vinha de Americana. O pessoal embarcava, ia para Limeira. De Limeira eles continuavam, né? Para Campinas. Aqui os passageiros, ó, que seria os passageiros antigamente, né? Ó. É, seria aqui os passageiros. Agora eu vou virar pra cá que eu vou pegar ele, que ele tá vindo ali, ó. O farolzão dele lá. Lá vem ele, ó. Agora pode cantar, olha o trem, né? Vou dar buzinado. Ah, ele buzina, né? Vai com o drone por cima, né, Cícero? É, agora não dá mais tempo, né? Lá vem ele, gente. Thank you.
carro dele agora, bem. Mais uma vez, mais uma vez. Pessoal, dê uma olhadinha ali, ó. Nós temos ali, ó, um macho fazendo uma oração ali forçada, comendo a comidinha lá, já ajoelhado, tá vendo? Ajoelhado, fazendo a oração da tarde. Ah, meu neném tá ali, ó. Ah, lá, o pai tá junto. Como chama? É Iago. Iago seria o mesmo Thiago nosso, né? Ou não? Ah, então, não sei. Eu quis aproximar do... Eu acho que é mais ou menos o nosso Thiago. Ele sim. É Yuri. Aí eu quis meio parecido. Yuri Iago.
Por que será que eles ficam assim, né? Descansando? Não, é porque eles quis comer. Ah, tá, mas é assim que eu moro no piso. Aqui eu achei aqui, ó. Olha os outros querendo também. Só isso? Olha o tamanho desse, né? Ah, só isso, rapaz. Nossa, se fosse eu morrer, tinha morrido. Tá gravando? Ai, filhotinho, que bonitinho. Esse aqui é de raça. Nossa, tá todo mundo pescoço. Oi, como é? Ah, filhão, não sei, mas é. Não sai, mas nem coisa brava. Come com gosto mesmo. Mato, né? Rapaz, mas come mesmo, hein? Mesmo. É, aí você enroscou a cabeça aí, né? Vem cá, peraí, deixa eu te ajudar aqui, senão vai dar uma confusão. Peraí. Vem cá, vem. Não tá nem aí. É que ela quer comer. E ela o outro também? Mas esse não tem chifre, é outro. O chifre, ó. Já tirou, né? Bonitinho, esse daqui não tava pegando o colo. Esse é fiotinho, né? Olha o gato. Esse daqui também é fiotinho. É, olha lá. Olha aí, ué. Legal. Tá aqui, mama, lá dentro. Esses cabritinhos, eu acho que são irmãos, do mesmo tamanho. Não, Cícero. Mas eu não sabia, né? Mais um pouquinho. Ah, é bom saber que acontece isso. Thank you.
que é? Nossa, sim, mas aqui, ó. Isso ainda é perigoso descarrilar, aqui, não? Ó. Não, não é perigoso. Faltando não. Pedra embaixo, né? É.